vamos lembrar. Saudoso Rafael Roque, que com Jesus Cristo está. Trabalhou, lutou, venceu, mas muitos anos viveu aqui no Bom Caradá. Ele nasceu dia 21 de março 2021, morreu. Foi morar com o Criador, deixando tristeza e dor para os familiares seus. Rafael ainda é jovem, com Maria se casou. Para criar os seus filhos, esse casal trabalhou. Cinco filhos que nasceram ao lado dos pais, cresceram com orgulho e muito amor. Filho de Dona Maria e do saudoso Rafael, Odaicida e Gisélia, o Paulinho e o Manuel. Jamais será esquecido seu pai Rafael querido, que está morando no céu. Vanessa, Moisés, Paulina, João Paulo e Daniela, Pauliene, Vanderlanha, a Paloma e Manuela. São netos que ele deixou, a Maria e o Heitor, e também a Gabriela. Netos que aqui ficaram, o Vitor e o Gabriel. Lembramos Maria Almira e o Paulo Rafael. Esses dois são falecidos, estão com o avô querido, morando com Deus do céu. Zé Nilda, Rosa e Silene, de Rafael são as noras. Seu genro Nildo, Sargento e Adriano, eu falo agora. Lembrei um homem de bem, Alfredo Gomes também, que está no reino da glória. Os seus amigos Gelvânio, Josivan e Josivaldo. Recorda Rafael Roque, seu amigo no passado. Vou deixar o nome escrito do seu bisneto João Vitor, que nessa música é lembrado. Do amigo Rafael vou lembrar os quatro irmãos: Cício, Roque, Linda e Nalva, vivo com a gente estão. Zé do Roque, Lisiaro, esses dois já viajaram morar com Deus de Abraão. Rafael adoeceu, ao hospital foi levado pelo doutor Alexandre, duas vezes operado. Lutou pra vencer na vida, mas a morte intrometida chegou no dia marcado. Aqui no Bom Caradá, recordações dele tem. Ficou eternas saudades pra os que lhe queriam bem. Já que Jesus lhe chamou, Rafael Roque aceitou morar com Deus de Belém. É isso aí, meus amigos. Essa música é em homenagem ao saudoso Rafael Roque, que deixou saudade para seus amigos e todos seus familiares.